Vamos girar um pouco os assuntos, mas sem sair muito de temas que estão conectados a Bolsonaro. Num despacho enviado à Procuradoria-Geral da República e à Advocacia-Geral da União, o procurador Anselmo Henrique Cordeiro Lopes sugeriu responsabilizar o ex-procurador-geral da República Augusto Aras por atos golpistas de 8 de janeiro de 2023. Ao argumento desse procurador nesse despacho, de que Aras inibiu a atuação conjunta de procuradores da repúblicas em vários estados a fim de combater as iniciativas golpistas. Ele se refere a uma decisão de Aras de devolver ao Ministério Público do Distrito Federal uma recomendação à época, semanas antes dos atos de 8 de janeiro, para que o Comando Militar do Planalto, a Secretaria de Segurança Pública do DF e a Polícia Militar do DF atuassem em conjunto para prevenir ou combater atos criminosos nos acamp... Em frente ao QG do Exército aqui em Brasília. Essa recomendação foi expedida, como eu disse, semanas antes da invasão da Praça dos Três Poderes e exigia também o monitoramento de possíveis pontos de tensão, a criação de um canal direto de comunicação dos órgãos de segurança. Outro ponto do documento, segundo Lopes, que foi ignorado por Aras, alertava para eventuais manifestações de incitação à prática de violência contra candidatos eleitos e que estimulassem golpe de Estado. O despacho de Anselmo, que busca responsabilizar Aras, também cita a negativa do ex-PGR para ceder provas sobre investigações de atos antidemocráticos e a representação que ele fez à Corregedoria do Ministério Público Federal contra procuradores que monitoravam a movimentação desses atos golpistas. Por fim, o procurador, nesse documento, pede que a PGR compartilhe provas contra, por exemplo, o ex-presidente Jair Bolsonaro e oficiais. Generais das Forças Armadas, a exemplo de Walter Braga Neto e do Paulo Sérgio Nogueira e do ex-comandante da Marinha, Almir Garnier. A Advocacia Geral da União há um pedido via PGR. Para que os nomes das pessoas físicas contra as quais já ações em andamento sejam compartilhados. Procurado pela CNN, o procurador-geral da República, ex-procurador Augusto Aras, classificou a manifestação do procurador Anselmo Lopes como, abre aspas, opinião ressentida e chamou as acusações de oportunistas e infundadas. Disse ainda em nota que já acionou a corrigedoria do Ministério Público para que as medidas capíveis sejam tomadas.